hallelujah. Your love makes me sing, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your love makes me sing, hallelujah. Salmo 91, vamos ler em pé a palavra de Deus? Diz assim a Escritura: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente ou do Todo-Poderoso, descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Porque ele te livra do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobre com as suas penas, e debaixo das suas asas encontras refúgio. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás os terrores da noite, nem a seta que voe de dia,
nem peste que ande na escuridão e nem mortandade que assole ao meio-dia. 1.000 poderão cair ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porquanto fizeste do Senhor o teu refúgio, do Altíssimo a tua habitação, nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Aleluia. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para que te guardem ou para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces em alguma pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois que tanto me amou, tão encarecidamente me amou, eu o livrarei. Pô-lo-ei num alto retiro, porque ele conhece o meu nome. Quando ele me invocar, eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei e o honrarei. Com longura de dias, fartá-lo-ei e lhe mostrarei a minha salvação. Amém, Senhor. Pai, nós queremos meditar nesta hora, nessas grandes verdades contidas neste salmo. Ó Deus, o Senhor tem falado nos últimos dias que a tua igreja, o teu povo, deve meditar profundamente nesta escritura, a fim de que ela se torne uma realidade na nossa vida, porque o Senhor cumprirá esta palavra no devido tempo na vida de cada um de nós. Muito obrigado, Senhor, porque as tuas promessas, elas são, Senhor, irrevogáveis diante de ti. Por isto, Senhor, nesta hora, abre o nosso entendimento, abre os nossos olhos espirituais, os nossos ouvidos espirituais, para que possamos ver e compreender no mundo espiritual, ó Deus, para que nós possamos nos apropriar daquilo que o Senhor quer nos dar nesta hora. Nós colocamos os irmãos que ouvirão também por fitas, para que de igual forma o Senhor esteja agindo nestas vidas, nesses tempos turbulentos dos últimos dias. Nós assim oramos, agradecidos no nome de Jesus o Senhor. Amém, irmãos. Quantas pessoas que não estiveram ontem aqui, no culto de passagem de ano, de vigília, que não foram ungidas para proteção, levante a mão, quem não esteve aqui? Nossa, temos muita gente, tem bastante gente, pode baixar, obrigado. Vocês estão vendo aqui que sobrou um pouco de óleo e um pouco de vinho, né? Então, depois do culto, no final, nós estaremos fazendo uma unção somente para aqueles irmãos que não foram ungidos ainda. Então, vai ser no final do culto. Amém? Para que você esteja guardado nesses tempos turbulentos que virão. Eu quero começar essa ministração me lembrando de algo que o pastor Matias me passou há muitos anos atrás. Assim, bem rapidamente, para você ter ideia, eu tenho visto esta palavra se cumprir, e ele me passou este sonho que ele teve. Foi um sonho, né, pastor? Foi um sonho que durou a noite inteira. E ele teve uma luta tremenda nesse sonho. É como se aquele sonho não pudesse ser dado a ele. Havia muita resistência. E ele acordou pela manhã, assim com o corpo moído. Sabe quando às vezes a gente acorda, quando você tem lutas espirituais à noite? Eu já passei por muitas dessas experiências, às vezes até com espíritos, né? E a gente acorda assim como exausto no outro dia, em frangalho. Isto aconteceu com o pastor, eu não sei quantos anos, mas mais de 15 anos, uns 15 anos atrás. Naquela época, o pastor me passou esse sonho que ele teve, que vem em quatro partes. A primeira parte é uma sequência. Ele nos via, eu estava à frente de um grupo de pessoas muito grande, e nós havíamos um caminho, uma trilha para caminhar, e havia muita gente conosco. E algumas pessoas estavam atrás de mim, e outras estavam mais para fora da trilha, para fora daquele lugar. E eu dizia, irmãos, nós temos que alcançar
aquele lugar que nós temos para a nossa proteção. Então nós vamos andar e andar depressa. Vocês me sigam porque eu sei o caminho. E se vocês me seguirem por essa trilha, vocês vão estar protegidos, guardados. Não saio. E eu comecei a andar, e aquela multidão começou a andar atrás, e eu dizia: andem na trilha, andem atrás de mim, não andem aí pelas laterais, porque pelas laterais existem areias movediças, pântanos, e nós, se você cair ali, você vai morrer aí, você vai afundar. Nós não temos tempo para ir atrás e te ajudar. Então, ande atrás de mim, na trilha. E eu andava, e diz o pastor que eu andava rápido, né, porque o dia já estava declinando. Já era por volta de umas 5 horas, o sol já estava se pondo, assim, no horizonte, ele já estava descendo. E eu andava depressa e firme naquela caminhada, e as pessoas iam atrás, mas alguns teimavam e andavam pelas laterais, saíam da trilha para as laterais e gritavam: socorro, estou afogando, estou afundando. E eu dizia: não saiam da trilha para ajudar, andem na trilha. Se você sair, você vai junto. Andem aqui, andem nessa trilha. E assim nós íamos, quando de repente entra uma segunda parte. Nós iríamos passar por um lugar que parecia um alagado, como se fosse umas pastagens e com água, assim, um pouquinho de água naqueles pastos. Assim, quando lá naquelas regiões do Pantanal há aquelas chuvas e alaga as pastagens. E eu dizia para os irmãos, eu falava sem olhar para trás, dizia: agora nós vamos passar nesta região. E esta região é uma região perigosa. Não saiam da trilha, andem atrás de mim e andem depressa. Andem depressa e não saiam, porque havia umas toceiras de capim e nessas toceiras haviam serpentes venenosas. E eu dizia: não saia para fora, porque se você sair, você vai ser picado. E se você for picado, você vai morrer. Nós não temos condições de socorrer. Ande na trilha. Mas mesmo assim, algumas pessoas saíam, porque de repente apareceu uma mulher, assim, que fazia muitos gestos e gritava e dizia: venham, venham, venham. E soprava aquelas painazinhas que você sopra e sai aqueles filamentos, né? E batia uns, enfim, fazia um barulho, e algumas pessoas saíam para ir atrás. E na medida em que saíam, elas eram picadas ao passar perto daquelas toceiras de capim e gritavam que haviam sido picadas. E eu dizia: não, socorro, não saiam da trilha, andem. E o sol estava se pondo. Quando nós passamos por aquele lugar, chegamos num terceiro lugar, o sol já estava declinado. Ele já tinha se posto no horizonte. E havia na nossa frente um lugar onde a mata tinha sido derrubada e tinha sido tacado fogo naquele lugar. E tinha aqueles paus, aquelas pontas de paus, assim, e a noite, o manto da noite já estava descendo. E as pessoas diziam: mas como que nós vamos passar ali no meio dessa coisa? Só se via aquele negrume, aquela situação negra, aquela situação difícil. E eu dizia: não saiam da trilha, porque eu sei um caminho, eu sei uma trilha que nós vamos passar em segurança, mas venham atrás de mim, não saiam. Aí nós já tínhamos menos gente, já não tinha aquele grupo grande que nós começamos. Já tinham ficado atolados naqueles outros, mordidos pelas cobras, ido atrás daquela mulher, daquela coisa que chamava, aquele chamariz. E eu dizia: agora nós vamos passar numa região perigosa. E a noite já tinha descido. E nós passamos por aquele lugar. E quando nós terminamos de passar por aquele lugar, já estava escuro. Já estava escuro. E eu contornei, me virei para a direita e passamos por ali com aquele povo. E eu dizia assim para eles: olha, nós estamos chegando. Nós vamos estar lá naquele lugar. Lá é o nosso lugar de refúgio. Agora vão surgir, eu disse para eles, de ambos os,
os lados do caminho, da trilha, vão surgir enormes gorilas. Gorilas, enormes leões e ursos, e eles vão atacar, eles vão rugir e vão atacar. Mas se você ficar na trilha, não tenha medo, eu dizia, não tenha medo. Eles são demônios, mas não tenha medo, se você continuar na trilha, você não será alcançado por ele. Basta que você não saia da trilha. Eu acabei de falar, né, nós estávamos andando, aparecia aqueles gorilas enormes, assim, aquelas coisas descomunais, leões, e as pessoas gritavam. Ah, eu disse, não, não, não saiam da trilha, não saiam da trilha, que nós vamos alcançar o nosso objetivo. E assim terminou aquela noite e aquele sonho para o pastor Matias. Eu tenho visto isto acontecer. Irmãos, para mim, no meu modo de ver, nós estamos entrando agora naquela parte escura, naquela parte queimada, onde houve a derrubada, a queimada, e nós temos que atravessar esta parte para depois enfrentar a última manifestação e então estarmos num lugar com total segurança. Eu vejo esse sonho do pastor Matias como um sonho assim profético para essa igreja, para nós. É uma experiência nossa, da igreja, dada através dele. Foi logo que ele veio para estar conosco, algum tempo depois ele teve este sonho. Nós hoje vamos falar sobre o esconderijo do Altíssimo, o Salmo 91. Irmãos, ontem eu rapidamente falei sobre aquilo que eu penso que nós teremos que enfrentar, pelo menos por algum tempo, que deverá acontecer a partir deste ano. Este é um ano crítico, né? A partir deste ano, se aquelas pesquisas do Código da Bíblia que fizeram estão certas, não o código está certo, eu tenho certeza absoluta que o código é uma revelação de Deus, no sentido de que ele deixou para esses últimos dias revelar fatos. No código não existe doutrina, não existe ensino, não existe nada de novo, mas existe fatos. Fatos que para nós podem se situar no passado, no presente e no futuro. Portanto, é para guardar a igreja. Mas eu gostaria de dizer mais uma vez, que se você está em Cristo, se você está nele, você está seguro. Basta que você não saia da trilha, não saia deste caminho que é o caminho de segurança. Seguir a Jesus, aquele que segue a Jesus, ele não anda em trevas. Jesus mesmo disse, aquele que me segue não andará em trevas, mas terá a luz da vida. Não é seguir a mim, irmãos, ali é um sonho, você precisa separar as coisas. Apenas está dizendo ali que eu sabia por onde levar o povo. E eu creio que Deus tem me dado essa direção. Algumas coisas o Senhor tem me mostrado na própria palavra, que no devido tempo eu estarei passando para a igreja. Eu não costumo passar logo em seguida aquilo que Deus me revela. Eu prefiro que amadureça, que Deus me confirme as coisas para mais para frente a gente ir falando. Eu não me admiro, né, do fato de termos começado com tantos e naquele sonho já não estávamos em muitos. Quer dizer, estávamos num grande número, mas não era tão grande quando era no início. Porque as pessoas, elas não gostam de andar no caminho, principalmente no caminho da salvação, no caminho estreito que a Bíblia fala. Mas hoje eu quero falar acerca da segurança que tem, que pode experimentar aquele que está no esconderijo do Altíssimo. O versículo primeiro diz, aquele que habita, habitar é morar, não é verdade? Eu habito na rua tal, em tal lugar, eu moro, eu estou sempre naquele lugar, é lá que eu estou colocado, vamos dizer assim, escondido, é lá que eu moro, é lá que eu vivo. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, aquele que está na sombra ou à sombra do Onipotente, descansará. A primeira pergunta aqui que nós temos que fazer é o que é um esconderijo?
Todos nós temos uma ideia do que seja um esconderijo, não é verdade? Todos nós brincamos quando criança de esconde-esconde, a gente ia para os esconderijos, brincava, etc. Eu acho que todos nós temos uma ideia do que seja um esconderijo. Um esconderijo, irmãos, é um lugar onde você se sente guardado, onde você se sente escondido, por isso é um esconderijo. É onde você se sente seguro, onde você não tem medo, porque você está guardado ali. Isso é um esconderijo. Agora a Bíblia diz, aquele que habita, que mora, que está no esconderijo do Altíssimo. E quem é o esconderijo do Altíssimo? Que lugar é esse? Ou que pessoa é esta? É o Senhor Jesus Cristo. O esconderijo do Deus Altíssimo é o Senhor Jesus Cristo. Vamos ver isso na Bíblia, lá no Novo Testamento. Deixa o seu dedo marcando ali. Colossenses capítulo 3, versículo 3. Eu vou ser meio rápido. Se vocês não conseguirem achar, apenas ouça a palavra de Deus que eu estarei lendo. Colossenses 3, 3 é o que nos interessa nesse momento para a leitura, mas eu vou ler a partir do versículo 1. Porque é um texto muito significativo de Colossenses. Capítulo 3 diz assim, se, pois fostes ressuscitados juntamente com Cristo, buscai as coisas que são de cima, onde Cristo está assentado à destra de Deus. Pensai nas coisas que são de cima e não nas que são da terra. Porque morreste e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Aqui está o esconderijo do Altíssimo. Aonde é que está a nossa vida? Ela está escondida com Cristo, aonde? Em Deus. Cristo está em Deus, e nós estando em Cristo, nós estamos escondidos, guardados nas mãos de Deus. Irmãos, isso tem um valor extraordinário. Eu quero que você, ao começar a meditar nesse salmo, lembre-se disto. Que você, por estar em Cristo, por você que nasceu de novo, você que fez uma aliança com Deus em Jesus Cristo, ou através de Jesus Cristo, recebendo Jesus como teu Senhor, está seguindo a Jesus, está vivendo uma vida que agrada a Deus, você está em Cristo, ou com Cristo, em Deus. Você está no esconderijo. Nós estamos escondidos em Cristo. O inimigo não pode nos alcançar, porque ele teria que enfrentar Deus. E ninguém consegue enfrentar Deus. Ninguém consegue nos arrebatar das mãos do Senhor. Em João 10, Jesus disse, olha, meu Pai é quem me deu as ovelhas. E o meu Pai é o maior de todos. E ninguém pode arrebatá-las da mão de meu Pai. E o meu Pai é quem me deu. Eu conheço as minhas ovelhas e elas me conhecem a mim. E as minhas ovelhas me ouvem e seguem e me seguem. Ninguém pode arrebatá-las da mão de meu Pai. Estar no esconderijo do Altíssimo significa estar em Cristo, escondido em Deus. Com Cristo em Deus. É o que diz este versículo. Porque morreste. Irmãos, quando nós nascemos de novo e somos batizados, nós morremos em Cristo e ressuscitamos com Ele. Portanto, estamos inclusos nele, incluídos nele. Paulo usa centenas de vezes esta palavra nele, inclusos nele, incluídos nele. Porque morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Estar no esconderijo do Altíssimo é estar com Cristo em Deus. À sombra do Onipotente, nós descansamos. O que significa, então, este Salmo 91? Quais são as promessas que esse Salmo 91 traz para aquele que está em Cristo? Se você não está em Cristo, meu amigo, meu amado, se você ainda não fez uma entrega da sua vida a Jesus, você precisa fazer, porque se você não está em Cristo, você não está no esconderijo do Altíssimo. Você não está à sombra do Deus Onipotente. Você não vai descansar coisa nenhuma. Você vai ser alcançado por aquele que aflige a todas as pessoas. Mas se você estiver em Cristo,
A primeira das promessas do Salmo 91 é que nós teremos descanso, descansar. Irmãos, a palavra descanso aqui, ela tem um significado de ter paz. Paz. O mundo busca paz. As pessoas querem paz. Não é? Hoje é o primeiro dia do ano. Eu não sei quantas pessoas te ligaram, falaram, feliz ano novo, que você tenha muita paz, muito amor, muito isto e muito aquilo. Elas desejam paz. E a maioria das pessoas que às vezes desejam paz para nós, elas não têm paz. Porque a Bíblia diz que o ímpio não tem paz. Só quem está em Cristo, no esconderijo do Altíssimo, tem paz. A Bíblia diz que Ele, Jesus, Ele é a nossa paz. A paz, irmãos, não é um sentimento, não é alguma coisa que vai, que vem, que sobe, que desce. Ah, hoje eu tenho paz, hoje eu não tenho paz. Não, a paz é uma posição em Cristo. A paz é uma posição em Cristo, é estar em Cristo. Quando você está em Cristo, pode vir as crises que vierem, você sabe em quem tem crido. E você sabe que Ele é poderoso. Ele vai te ajudar e Ele vai te resolver. Você está em Cristo, você está escondido com Cristo em Deus. Você tem paz. Então, a primeira promessa do Salmo 91 é que você vai descansar. Descansar é estar tranquilo. Está vendo problemas para lá? Eu sei que o meu Deus é maior do que esses problemas. Está vendo problema aqui? Eu sei em quem tenho crido. Eu sei que eu posso descansar porque eu estou na sombra ou à sombra do onipotente Deus. Eu posso descansar. A primeira promessa é descanso, que significa paz. Paz interior. Não a paz exterior, uma paz interior. A segunda promessa para aquele que está no esconderijo do Altíssimo, eu posso até ampliar um pouquinho aqui. Vamos ler Mateus, capítulo 11. Deixa o seu dedo marcando sempre no texto básico, que é o Salmo 91. Jesus Cristo, ele fala ao ímpio, aquelas pessoas que ainda não nasceram de novo. Em Mateus, capítulo 11, versículo 28, Jesus disse assim: "Vinde a mim, todos vós que estáis cansados." Você anda cansado? Se você não tem paz, se você está sem paz, Jesus está dizendo em Mateus 11, 28 a 30: "Vinde a mim todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e achareis descanso, descanso para as vossas almas. Porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve." Estar em Cristo é ter descanso para as nossas almas, é ter paz. A segunda promessa que o Salmo 91 nos dá está no versículo 2. O que diz o versículo 2 do Salmo 91? Diz assim: "Direi do Senhor, Ele é o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Ele é o meu refúgio." Quem está no esconderijo do Altíssimo tem um lugar de refúgio. Tem um lugar que você pode refugiar-se. É um lugar onde você está refugiado, escondido, está guardado. As coisas estão acontecendo, o mundo está pegando fogo, a gente às vezes vê na televisão os noticiários, aquilo queima o coração da gente, mas você sabe que estas coisas não vão te atingir, porque você está no refúgio, você está guardado pelo Senhor. O Salmo 46, um pouquinho para trás, ele tem umas promessas tremendas, irmãos. O Salmo 46, ainda que ele pareça um salmo poético, na verdade ele é um salmo profético. Essas coisas que estão aqui, irmãos, elas vão acontecer, infelizmente. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Ele é o nosso refúgio. "Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se projetem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e espumem,
ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Nós não haveremos de temer, por quê? Porque nós temos o nosso refúgio em Deus. E Deus não se abala, Deus nunca vai ser abalado. Por isso é que aquele que confia no Senhor é como o Monte Sião, que não pode ser abalado. Ele não pode ser abalado. Você pode até ser estremecido, mas você não vai ser arrancado, abalado no sentido de cair, de ser destruído. Por isso é muito importante que nós entendamos que Deus realmente é o nosso refúgio, é a nossa fortaleza, é o nosso socorro, bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude. A Bíblia diz que a terra vai se mudar. Mas eu não vou entrar nesse assunto, que eu não tenho mais tempo. Mas a Bíblia diz, se você quiser ler, é só anotar a referência. Isaías capítulo 13, versículo 13. Isaías 13, 13, Deus fala que por causa dos seus juízos sobre a terra, ele vai mudar a terra. E mudar a terra é uma coisa muito séria. Mas eu quero dizer para você, que se você for arrebatado, você não vai pegar esta época. Mas se você ficar para trás, você vai ver essas coisas. Você vai ver essas coisas. É uma coisa tremenda que Deus vai fazer. Mas se você quiser saber mais desse assunto, veja aquelas fitas onde eu falo sobre este assunto. Aqui me interessa dizer para você que a promessa de Deus, as promessas de Deus para aquele que está no esconderijo do Altíssimo, no Salmo 91, é descanso, é refúgio. E a terceira promessa está no versículo 3, que é livramento. Versículo 3 diz, porque ele te livra do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Eu não sei vocês, as mulheres não, mas os homens, quando menino, a gente buscava prender os passarinhos, caçar os passarinhos. Alguns matavam os passarinhos, coisa de criança. Não sei se hoje ainda fazem isso, mas no meu tempo tinha esse negócio, o estilingue, etc. Mas tinha também uma maneira de prender, de caçar os passarinhos. Eram as arapucas, Eram as arapucas, as gaiolas, os laços, as armadilhas que a gente fazia, botando alpiste ali, o arrozinho para o passarinho vir comer e tal. A hora que ele ficava embaixo daquela arapuca, a gente puxava o barbante assim e aquilo fechava em cima do bichinho e você então capturava. Veja o que diz aqui a palavra de Deus no versículo 3. Porque ele te livra do laço do passarinheiro. Esse laço do passarinheiro, aqui o passarinheiro é Satanás, irmão. São os demônios. É a obra de Satanás. Os laços de Satanás. A promessa de Deus para aquele que está em Cristo é que há livramento para nós das armadilhas que Satanás nos lança diariamente. Eu não sei se você já percebeu quantas armadilhas você sofreu o ano passado, quantos ataques diretos e indiretos do inimigo contra a sua vida. É o laço do passarinheiro querendo te prender, para ter domínio sobre a sua vida. Ele usa o pecado, ele usa a isca do pecado, o alpiste do pecado, o arroz do pecado, para nós ingenuamente irmos atrás daquilo e sermos apanhados no laço do passarinheiro. Mas há uma promessa, promessa que Deus cumpre. Basta que você, ao invés de você andar por esses caminhos tortuosos, você siga a trilha reta, porque aí você vai estar guardado do laço do passarinheiro. Mas também fala que ele nos livra da peste perniciosa. Dá livramento da peste perniciosa. Sabe, irmãos, as doenças que vêm aí, as coisas que nós comemos hoje, muitas vezes nos causam doenças. Quando foi feito agora, há alguns anos, se não me engano, em 2003, terminaram a decodificação do genoma humano, os cientistas descobriram coisas espantosas. Eles descobriram duas coisas que acabam com a teoria de Darwin. A primeira é que todos nós descendemos de um casal único. De um casal único. Acabou esse negócio de evolução. De evolução daqui dos répteis para peixe, não, de peixe para réptil, réptil para macaco, macaco para homem.
Todos nós descendemos de um casal humano, único, genoma, o código do genoma humano comprovou isto. Mas uma coisa também que os cientistas comprovaram é que o homem ele tem uma estrutura física para viver 120 anos. Mas por que não vivemos 120 anos? Porque nós comemos coisas contaminadas, né? Cheias de agrotóxicos. Para você colher hoje tem que jogar centenas, toneladas de agrotóxicos. Água contaminada, alimento contaminado, ar contaminado. Vivemos num mundo de contaminação. E o homem não consegue viver mais do que 70 anos. A sua média hoje, a própria Bíblia já diz, mas ele tem uma estrutura para viver 120 anos. A ciência comprova isso. Mas o ambiente que nós vivemos, o que nós comemos, o que nós respiramos, né, nos impede de termos. Hoje você vê criança com câncer, coisa que você não ouvia falar antigamente, né? Enfermidades que a gente só via em adultos, hoje está dando em crianças, em adolescentes. As coisas estão ficando muito complicadas. A promessa de Deus é que Ele nos livra das pestes, né, perniciosa. A quarta promessa, eu tenho que andar mais um pouco, né, fala da cobertura que nós temos no versículo 4. Diz assim, o versículo 4, Ele te cobre com as suas penas e debaixo das suas asas encontras refúgio. A sua verdade é escudo e broquel. Aqui a linguagem, a figura, irmãos, é como de uma galinha que tem os seus pintainhos bem pequenininhos, né? Então, não sei se você viu uma choca, né, com bastante pintinhos, pintainhos, ela fica o tempo todo. A minha mãe dizia, olha, está conversando com os pintinhos, ela dizia para nós, né? E eu achava, mãe, por que essa galinha faz esse barulho? Ela dizia, porque ela está falando com o filhinho, né? Com o filhinho. Minha mãe tinha assim a sua sabedoria peculiar. E ela está sempre ali chamando para debaixo da asa dela. E ai de quem investir contra um filhotinho daquele. O gavião, ele sabe que ele não tem condições de enfrentar uma galinha. Porque se ele atacar, a galinha vai de com toda a força em cima dele e acaba com ele. Por isso é que ele fica esperando a oportunidade daquele pintainho sair assim, não atender a voz da mamãe, e ir para onde ele quer, a cabecinha dele, e aí então ele pode levar. Aqui, este é o quadro. Por isso é que nós temos que estar juntos do Senhor, para termos os livramentos do Senhor, a cobertura do Senhor sobre a nossa vida. Existem outros textos, como o Salmo 27, 5, né, 31, 20, que falam desses livramentos. Eu estou apenas mencionando para você depois examinar na tua casa. E a Bíblia diz, a sua verdade, nesse versículo ainda disse, a sua verdade é escudo e é broquel. A verdade, irmãos, de Deus é Jesus Cristo. Jesus disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai se não for por mim. Mas a palavra de Deus também é a verdade. Jesus, em João capítulo 17, versículo 17, diz, Pai, ele orando a Deus, ele, acerca de nós, ele diz, Pai, santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. Portanto, a palavra de Deus é escudo e é broquel. O escudo, essa palavra escudo, significa aquele escudo pequeno, aquele escudo leve, ligeiro. Mas o broquel é um tipo de escudo grande, é um escudo que cobria todo o corpo e até embaixo. Ele protegia, ele bloqueava qualquer tentativa de acertar uma seta, ou uma espada, ou ferir com uma lança, era um broquel, era um escudo. A palavra de Deus e Jesus Cristo na nossa vida é escudo, e é broquel, é proteção, né? É livramento em toda e qualquer situação, é proteção completa. A quinta menção das bênçãos de quem está no esconderijo do Altíssimo vai do versículo 5 até o versículo 10, e fala a respeito de proteção. Veja o que diz aqui.
Não temerás os terrores da noite, nem a seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. 1000 poderão cair ao teu lado e 10000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque fizeste do Senhor o teu refúgio, do Altíssimo a sua habitação, nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Todos esses versículos falam de uma coisa só: proteção do Senhor sobre a nossa vida. Eu poderia falar muita coisa sobre proteção, mas vou lhe contar uma experiência que eu ouvi há pouco tempo atrás, tem alguns meses atrás, foi o ano passado. Eu estive em Curitiba participando de um congresso, e nesse congresso, a Elizabeth estava lá comigo, estava ministrando o pastor Robert Lay. Robert Lay, ele é de um daqueles países asiáticos que teve a tsunami. Foi o país mais atingido pela tsunami, de 26 de dezembro de 2004. Em 26 de dezembro de 2004... ali houve um grande terremoto no Oceano Índico e gerou uma onda de 10 metros de altura que foi devastando e acabou matando 220 mil pessoas. E tem mais de 1000 pessoas congeladas até hoje para serem identificadas, não foram sepultadas porque não conseguiram identificar essas pessoas ainda. É uma tragédia que a televisão tem mostrado, relembrou esses dias. O irmão se lembra? Robert Lay contou uma experiência. Ele é daquela região, de um daqueles países, eu não sei se é a Malásia ou Singapura, eu não me lembro bem de onde que ele é, mas ele contou-nos uma história verdadeira, real, que aconteceram naqueles dias. São poucos os cristãos, que ali é país muçulmano. E a religião muçulmana lá é muito forte, e as autoridades, é quase que uma religião oficial. E aí reuniram os cristãos, as igrejas, pequenas igrejas cristãs, e foram nas autoridades pedir permissão para comemorar o Natal de Jesus. E as autoridades disseram: não, vocês não podem comemorar o Natal de Jesus, porque nós somos muçulmanos e o país é muçulmano, e vocês poderão atrair as iras dos muçulmanos e nos gerar muito problema. Vocês não podem. Mas se vocês quiserem, vocês vão lá para aqueles morros, lá em cima, e lá escondido, lá no meio do mato, naqueles morros, vocês podem comemorar lá o Natal de Jesus. Aí o que que eles fizeram? Pegaram, reuniram todos os crentes, fizeram as farofas e tal, as comidas, e subiram o morro e foram comemorar o Natal de Jesus. No dia 26 de manhã, o que que veio? A tsunami, eles estavam lá em cima do morro. Estava em cima do morro. Nenhum deles morreu. Nenhum deles morreu. A tsunami veio e pegou os muçulmanos. E matou 220 mil em 13 países. Mas havia uma pequenina igreja cristã. Deus é tremendo, né? Por isso que eu estou contando. Isso aqui vai ilustrar isso que eu estou falando. Ilustra bem o que é proteção de Deus. Um pequeno grupo achou que não deveria ir. Era um grupo pequeno, não me lembro se eram 32, 29, era um número bem pequeno. Acharam que não deveriam ir, né, que deveriam ficar, e ali na igreja mesmo, eles, caladinho ali, eles iriam comemorar, né, o Natal, e assim fizeram. E quando veio, irmãos, aquela tsunami, eles estavam na igreja. E aquela água pegou aqueles homens e mulheres e saiu rodando com eles. Mas todos eles foram encontrados juntos, vivos. Nenhum deles morreu. Foram sendo levados no meio, mas nenhum deles morreu e nenhum se feriu gravemente. Ao contrário, tiveram meras escoriações, todos se salvaram. Todos os cristãos que moravam naquela região se salvaram. Uns lá no morro, porque estavam comemorando o Natal de Jesus lá no morro, escondido lá longe, porque não podia fazer no meio do povo. E os outros que estavam caladinhos ali foram apanhados, mas foram guardados pelo Senhor. Isto desfruta quem está no esconderijo
do Altíssimo. Aleluias. Então, irmão, como é importante você saber que você, estando no esconderijo do Altíssimo, você tem proteção. A sétima bênção, ou a sétima promessa, é da companhia dos anjos. Versículo 11 e 12, diz assim: porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para te guardar em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos para que não tropeces em alguma pedra. Irmãos, o Salmo 34, 7 diz que o anjo do Senhor acampa-se ao redor daqueles que o temem e os livra. Deus tem os seus anjos para executar as suas ordens. Aqueles que já me ouviram ministrar, eu fiz há muito tempo uma ministração só sobre anjos e sobre demônios, ensinando muitas coisas importantes. E creio que para o futuro terei que repetir essa ministração. Mas os anjos de Deus, eles estão aí à disposição de Deus. Veja que Deus diz aqui, você tem essa proteção por quê? Porque aos seus anjos, aos anjos de Deus, aos seus anjos, ele dará ordem a teu respeito para que te guarde, para te proteger. Então, irmãos, nós temos a proteção, nós temos a companhia dos anjos e nós temos até mesmo a companhia permanente do Senhor Jesus. O último versículo do Evangelho de Mateus, que é Mateus 28, versículo 20, o que que Jesus diz? E eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Jesus está conosco. E ele está em Deus. Nós estamos nele e ele em Deus. Ele é o nosso esconderijo e ele está em Deus. Então nós temos certeza de proteção e da companhia permanente do Senhor conosco. A oitava promessa que nós vemos aqui está contida no verso seguinte, o verso 13. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o filho do leão e da serpente. Isso aqui, irmãos, nos fala da vitória sobre o reino das trevas, sobre o reino de Satanás. Jesus não deixou dúvida a esse respeito. Ele disse, está em Lucas capítulo 10, versículos 19 e 20. Jesus disse assim: eis que vos dei poder para pisar serpentes e escorpiões e sobre todo o poder do inimigo e nada vos fará dano algum. Contudo, disse Jesus, não vos alegreis porque se vos submete os demônios, os espíritos. Alegrai-vos antes por estarem os vossos nomes escritos nos céus. Se você tem o seu nome escrito no céu, você está no esconderijo do Altíssimo, você tem autoridade para pisar a cabeça de serpentes e escorpiões, esse tipo aqui, leão, áspide, né? Esses animais são símbolos de demônios. Você pode usar corretamente o nome de Jesus. Mas se você estiver no esconderijo do Altíssimo, se você tiver aliança com o Senhor, se você for dele, caso contrário, é melhor não se meter com os espíritos. Lembre da experiência contida em Atos dos filhos de Seba, que foram expulsar demônios de alguém endemoniado, dizendo: esconjuro-te em nome de Jesus a quem Paulo prega, que saia dele. O demônio, usando a boca do endemoniado, disse: a Jesus conheço e sei quem é Paulo, mas vós, quem sois? Irmãos, quando nós estamos em Cristo, ele conhece Cristo e sabe quem somos nós também. Por isso, não tenha medo do mundo espiritual. Nós temos autoridade no nome de Jesus e devemos exercer esta autoridade. A oitava promessa, a sétima promessa aqui, ou melhor dizendo, a oitava promessa aqui está no versículo 14. Vamos ler o versículo 14. Ele diz assim, já estamos terminando: porque tanto me amou, eu o livrarei, pô-lo-ei num alto retiro, porque ele conhece o meu nome. Isso aqui, irmãos, nos fala da promessa da posição elevada que nós temos em Cristo. Lugar alto, alto retiro, um lugar escondido, porque nós estamos em Cristo, então nós temos uma posição elevada. Esse versículo, ele é melhor até explicado
em Efésios capítulo 2, versículo 6, nos dá assim uma visão melhor. O apóstolo Paulo, inspirado pelo Espírito Santo, ele escreveu em Efésios capítulo 2, versículo 6, essa escritura muito importante, que diz assim, Efésios 2, versículo 6, e nos ressuscitou juntamente com ele, isto é, com Cristo, e com ele, Cristo, nos fez sentar nas regiões celestiais em Cristo Jesus. Então, a nossa posição é uma posição elevada. Nós estamos nas regiões celestes em Cristo. Ou seja, nós temos uma posição elevada no reino espiritual de Deus. A nona promessa que esse salmo nos traz está no versículo 15. E diz assim, quando ele me invocar, eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei e o honrarei. Essa promessa, irmãos, é a promessa de saída, de escape das situações mais difíceis. Quando ele me invocar, eu lhe responderei. Você ora e Deus responde. Para aquele que está no esconderijo do Altíssimo, para aquele que está seguindo Jesus com seriedade, para aquele que tem compromisso com ele, nós oramos e Deus responde. Na angústia ele está conosco, é o que diz esse versículo. Não quer dizer que nós vamos ser livres de ser angustiado ou de passar por angústias. Nós não temos imunidade, irmãos. Me lembro certa vez que alguém chegou para o pastor Kenneth Reagan e disse, Senhor, pastor, ora por mim para que eu não tenha mais problema com o diabo. Ele disse, então vou orar para você morrer imediatamente. Ele disse, não, pastor, eu não quero morrer. Eu quero não ter mais problema com o diabo. O senhor não entendeu bem. Eu quero que o senhor ore para eu não ter mais problema com o diabo. Ele disse, meu irmão, enquanto você estiver aqui, você vai ter problema com o diabo. Ele é o nosso inimigo, né? Agora, o dia que nós partirmos, não teremos mais problemas. Mas eu quero que você saiba que nós temos saída, nós temos escape. Ele diz que no mundo nós teríamos aflições, mas tem de bom ânimo, porque eu venci o mundo. Então ele diz, quando ele me invocar, eu lhe responderei, estarei com ele na angústia. Farei mais o quê? Livrá-lo-ei. E vou fazer mais uma coisa ainda, e o honrarei. Às vezes as pessoas chegam perto da gente e diz, eu não sei, você parece uma pessoa diferente. As coisas acontecem, mas parece que não acontece, né? Não te atinge. Não é isso, irmãos. É que nós temos uma posição em Cristo. Não sei se isso já aconteceu com você, né? Nós não nos desesperamos, nós não arrancamos o cabelo, nós não nos matamos, nós não nos exasperamos, ao contrário. Nós sabemos que com o escape, com o problema, Deus dará também o escape, dará também a saída. Basta olhar para a sua palavra que ele promete lá em 1 Coríntios 10, 13, exatamente. Quando vem a provação, ele vai dar também o meio do escape, o meio da saída. E por último, a décima promessa. São 10 promessas que contém o Salmo 91. Com longuras de dias fartá-lo-ei. E lhe mostrarei a minha salvação. Grande promessa essa. Às vezes vou orar por uma pessoa, se ele é crente, eu digo, Senhor, e ele está doente, eu oro assim, Senhor, a tua palavra. Ah, irmãos, quando você ora em cima da palavra, a coisa é diferente. A tua palavra, Senhor, diz que a duração da nossa vida é 70 anos. Se aquela pessoa não tem 70 anos, eu já começo a reivindicar o cumprimento desta promessa em cima daquela vida. Porque Deus, irmãos, ele tem um tempo determinado para nós. Ele escreveu no seu livro lá os dias da nossa vida. Não escreveu? Mas Deus pode mudar. Uma vez eu fiz uma pregação aqui. O homem que Deus disse que ia morrer e não morreu. Coisa tremenda, né? Quando Deus diz para alguém, olha, prepara a tua casa porque você vai morrer. Mas ele não morreu. Não morreu por quê? Ezequias não morreu porque ele orou, ele chorou
E antes que o profeta saísse do palácio, ele ainda estava no pátio. Deus disse: vai e diz ao meu servo Ezequias: vi as tuas lágrimas e ouvi as tuas orações. Eis que acrescentarei aos teus dias mais 15 anos. E tem mais, vou te livrar desta emboscada, desta guerra que Senaqueribe fez contra Jerusalém e contra o teu povo. Ele não vai lançar uma seta sequer nesta cidade. Irmãos, são coisas maravilhosas. Com longura de dias fartá-lo-ei e lhe mostrarei a minha salvação. Abraão viveu 175 anos. O Isaac, o filho dele, 180. O Jacó, que sofreu muito na mão do sogro, Labrão, viveu 147 anos. Jó, eu estive calculando, Jó viveu mais de 200 anos. Porque depois que ele virou, que Deus virou aquele cativeiro, ele viveu 160 anos. Se ele teve 10 filhos quando foi afligido por Satanás, ele tinha que ter pelo menos 60 anos, com mais 140 dá 200 anos. Né? E assim vai. Moisés viveu 120 anos. E Moisés estava forte. A Bíblia diz que nunca escureceram os seus olhos e nem lhe faltou o vigor físico. Ele tinha chance de ir lá pelos 160, mais ou menos. Mas porque ele desobedeceu a Deus, ele viveu só os 120. Com longura de dias fartá-lo-ei e lhe mostrarei a minha salvação. É muito importante que você desfrute da plenitude da salvação de Deus. Mas isto é só para quem está no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente. Fora disso, não há essa proteção. Virá fome aí? Eu creio que sim. Nessa visão que o pastor Matias teve, nesse sonho, para mim aquela parte toda queimada, toda devastada, significa essa parte de dificuldades nesta área. Mas eu quero dizer para você, meu irmão, que Jesus Cristo, em quem nós estamos, é aquele que chama à existência as coisas que não existem. Lembra dos 5 pães e 2 peixes? Lembra? Comeram mais de 5 mil homens, sem contar as mulheres e as crianças. E ainda sobrou 12 cestos cheios. Por isso, irmãos, eu não tenho medo desse tempo. Eu sei que será um tempo glorioso para a igreja. Mas nós devemos nos preparar para ele. Onde é que você está? No esconderijo do Altíssimo ou fora dele? Feche os seus olhos. Feche os seus olhos. Se você está no esconderijo do Altíssimo, se você está à sombra do Onipotente, você pode descansar. Você pode orar agora e dizer: Senhor, muito obrigado. Eu vou enfrentar esse 2006 e os anos que virão tranquilo, Senhor. Porque eu sei que o Senhor é o meu pastor e nada vai me faltar. Mas se você, meu amado, ainda não está no esconderijo do Altíssimo, que é Jesus Cristo, eu quero convidar você, nessa noite, nesta hora, a entrar nesse esconderijo, a receber Jesus como seu Senhor. Alguém entre nós que ainda não entregou com seriedade a sua vida a Cristo, se há, eu gostaria que você fizesse isso essa noite. Levante a sua mão, onde você estiver, eu vou orar com você para que você entregue a sua vida a Jesus. Alguém entre nós que toma essa decisão? Se há, levante a sua mão. Há uma moça ali, obrigado, pode baixar. Há mais alguém? Há mais alguém? Aquele homem, obrigado, pode baixar. Tem mais alguém? Quantos mais tomam essa decisão? Esse moço também, obrigado, pode baixar a sua mão. Há mais alguém que toma essa decisão? Você entendeu que fora de Cristo não há proteção efetiva, real. Governo não nos pode proteger. Planos econômicos não nos pode proteger. Mas o Senhor pode, porque Ele é o Deus Todo-Poderoso. Há mais alguém? Mais alguém toma essa decisão? Eu gostaria de convidar essas pessoas que levantaram as suas mãos, vim aqui na frente orar comigo. Saia do seu lugar agora, vem aqui rapidamente. Eu quero orar com você.
Eu quero levar você a uma oração de entrega, de confissão, de entrega da sua vida a Jesus. E Jesus vai cuidar de você. Glória a Deus, aleluias. Glória a Deus, aleluias. Louvado seja o teu nome, Senhor, por essas vidas. Muito obrigado, Pai. Se há mais alguém, pode vir. Senão nós vamos orar. Vocês que estão aqui à frente, eu gostaria que você agora, esse menino também, colocasse a sua mão direita sobre o seu coração. Só a mão direita, isto. Coloque a mão direita sobre o seu coração e com força, com firmeza, faça essa oração que eu vou te guiar. Eu vou te guiar, você vai fazer a oração. Bem baixinho agora, por favor. Diga assim: Senhor Deus, bem forte, Senhor Deus, eu venho a ti agora para entregar a minha vida a Jesus Cristo. Hoje compreendi que fora de Jesus eu estou perdido, eu não tenho proteção e não tenho salvação. Eu quero desfrutar da tua salvação. Por isso, nesse instante, eu abro a minha boca para receber, pela fé, Jesus Cristo como meu Senhor. Eu confesso que a partir de agora, Jesus Cristo é o meu único Senhor e Salvador. Sela-me com o teu Espírito e me dê forças para eu te servir daqui para frente, todos os dias da minha vida. Perdoa, Senhor, os meus pecados e purifica-me de toda a injustiça dos meus pecados. É o que eu te peço em nome de Jesus. Amém. Continua com seus olhos fechados, eu ainda vou estar orando, você não precisa repetir. Pai, aqui estão vidas que custaram a vida do teu filho. E hoje, Senhor, eles querem esta aliança contigo. Por isso, Jesus, o Senhor ouviu essas confissões. Confessa, Senhor, estes nomes diante do Pai, diante dos santos anjos, para que os seus nomes sejam escritos agora no livro da vida do Cordeiro e eles possam, Senhor, gozar da tua salvação e também da tua proteção, conforme está na tua palavra, no salmo que ministramos hoje. Sela-os com teu Espírito, ó Deus. Perdoa totalmente os seus pecados. Purifica-os, Senhor, no espírito, na alma e no corpo. E guia essas ovelhinhas pelo caminho da justiça. Senhor, dê ordem aos teus anjos a respeito de cada um deles, para que eles sejam guardados conforme a promessa que nós lemos e meditamos nesta noite. Dê ordem aos teus anjos acerca de cada um deles, Pai, para que os guarde em todos os seus caminhos e os ajude a vencer a carreira cristã. E agora, Satanás, demônios, nós falamos com vocês da dimensão do Espírito Santo. Vocês não têm mais poder e autoridade sobre eles. Ouçam. Arredem para longe dessas vidas. Essas vidas têm um novo Senhor. E o Senhor delas é Jesus de Nazaré, o Filho do Deus Altíssimo. Elas foram tiradas do teu reino, Satanás, e transportadas para o reino do Filho amado. Por isso, arredem para longe. Nós quebramos os teus grilhões, as suas correntes, as suas prisões, e despedaçamos tudo isso em nome de Jesus de Nazaré, o Filho do Deus Altíssimo. E as proclamamos livres para servir a Deus. Obrigado, Pai, por essas vidas. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Nós vamos dar a vocês esses livrinhos, um livretozinho, que fala de um melhor caminho. A partir de agora, vocês escolheram o melhor caminho. O que fazer daqui para frente? Esse livrinho vai ajudar. E nós também queremos ajudá-lo. Na primeira página aí, tem uma fichinha destacável. Você preenche e dá para nós na saída, ainda hoje, se possível, porque nós queremos orar por você e manter contato com você. Essa igreja está à sua disposição para você frequentar e, no devido tempo, tomar assim.